it's comfortable for me. Yo voy a hablar sobre el perspectivismo achánica, ayahuasca, y cómo ayahuasca estás en un contexto de los de este pueblo, de región de Cruzeiro do Sul, Acre, extremo oeste de Brasil. Só para situá-los, estamos um mapa de las áreas protegidas e estamos acá para ficar mais correto. Todas as áreas protegidas são de los pueblos originários de la Gran Amazônia, la Pan Amazônia. E acá, Otsarense, em verão, onde ocorrem os rituales de Camarampe. E por conta de los cambios climáticos no mundo, los achánica estão pensando com a planta maestra, né, com o maestro de Camarampe, né, de ayahuasca, o que pode se fazer, como pode isso se dar. Los achánica apreciam a monotonia cotidiana relacionada com os ciclos climáticos. Não lhe gustam qualquer evento inusual ou não ordinário em los ciclos de verano e inverno, devido a que estes eventos não são sinônimo de la abundância de comida. Logo compreende que é uma vida menos rica e saudável. Por lo tanto, essa percepção vem das observações sobre a função anormal do verão e inverno, no mais os cambios climáticos observados em loco. O que passa é que todos os indígenas estão da região, que são isolados, entre aspas, letrecitas, mas estão compreendendo que tudo o que estamos falando sobre cambio climático no mundo, isto está ocorrendo dentro de sua perspectiva. Qualquer fenômeno meteorológico está diretamente relacionado com a vida e a compreensão da vida por los achánica. Em sua cosmologia, os fenômenos naturais e o clima se apresentam como deidades que habitam e têm em controle de vários mundos, depois de deixar de viver em este mundo como achánica. Por exemplo, em cada reunião piarense, que é Kaisuma, eles deixam que os deuses mostrem seu estado de ânimo. Hablam quando em piarense ocorre em canipero, em Aruac, que é luvia fina, é que os espíritos femininos que moram em el céu se reconciliam e se quedam borrachos. Se em canitere, Deus de la luvia, é demasiado borracho, ocorre antau em cani, que é a tormenta. Os fenômenos meteorológicos também têm essa característica de la agência por provocar ações de acordo com suas intenções. Assim, temos o uso de Camarampe como intercessor entre o mundo de los dioses e Kipatsi, que é a terra. De pronto, existe uma relação de parentesco espiritual entre os duenos del fenômeno natural que habitam em outros mundos e habitantes da terra, porque também foram achánica. Como estou falando, vou um pouco a dizer. Os achánica ainda vivem tradicionalmente. Não há luz elétrica, não há energia. A cozinha é diferente do shuar. Não há tiendas com modernidade. E por isso que é interessante estar acá para saber como pensam eles. Eu separei acá uma musiquita que os achánica utilizam para... vou ver se consigo poner para... Por favor. Para comunicação em utilização de Camarampe, para falar com o maestro em... Em efeito.
La canción que podemos escuchar ahora é a canção de Camarampe para los deuses, para comunicação com la madre de para dueño Camarampe, para duenos de los de la lluvia de los suelos. Os fatores climáticos influenciados por seres míticos que vivem em lugares também interferem sobre os seres da Terra, incluídos os seres humanos, mentem. Os deuses ou proprietários, os seres que pertencem tanto à cosmologia xânica, têm sentimentos similares aos dos homens que vivem em la Terra. Têm ira, humor, chistes, porque também habitaram em tempos primitivos este mundo, por lo que hoje habitam em outros mundos. Pero há que ter algumas dessas características, os restos de sua vida em esta Terra, porque são temperamentais como os seres humanos. El Xeripiari, que é o xamã axánica, que invoca o poder ou favorece a los propietários de la fauna, la flora e los fenômenos meteorológicos. Incaniteri, dueño de la lluvia, paua, que representa el sol a favor de la colocação de suas plantações. Porque estão preocupados muitos por la sembra, não? Como pueblos que vivem nessa região. Los Xeripiari são titulares de la negociação entre os diversos mundos, que é responsável de sua cultura e hacen tratos com os donos de la selva e los animales, los rios, e es decir, todas as coisas. El dueño de los animales es Nantantziri, el dueño de las plantaciones es Orentziri. Permite a Xánica tener una cosecha buena o mala. Nonqui é o dueño de las aguas e las criaturas de las aguas. E só o Xeripiari é capaz de negociar e mediar a relação xaninca e esses seres com a ajuda das plantas del poder, como xeri, tabaco, e camarampe, ayahuasca. Em la concepção xaninca, eles estão experimentando, se caracterizam por la desestabilização del cosmos, que ameaça a sobrevivência da vida de los indios e los enoindios de la tierra. Tan desestabilização, o equilíbrio de esta maneira muito radical, tem que ver com o destino causado por el hombre mesmo e liga a los chamanes para indicar la iminência de desastres e peligros. Com muitos estos destinos, el Xeripiari já não tem o poder de intervir dado o grado de instabilidade de las relaciones con los seres sobrenaturales e los Xeripiaris propios. Eles reconhecem que o poder das plantas de energia ou de poder são mais pequenas e não podem satisfatoriamente aplacar a ira dos deuses, não? Recuerdo que Xeripiari é um maestro, pero ao mesmo tempo que é estudante de Camarampe. E este maestro, assim como o tabaco xeri, mostra todos os problemas da terra a los campas e adverte sobre os problemas que enfrentam devido ao clima e à diminuição desta questão climática, intermediação de los maestros que estão em las plantas del poder. Ou seja, as plantas de poder estão perdendo seu poder por conta dos cambios climáticos. Os indicadores de cambio de verano e inverno em Axánica, que é Otsarentse, que é Ontse, os Axánica percebem os cambios climáticos e calor sawa por las hojas em las plantações, las árboles estão tristes. Tenha em conta que as plantas estão diminuindo em tamanho e que as hojas de las raízes são mais pequenas devido à calidez e a muito calor, quentura, não? Sendo assim, estão diminuindo seu poder e o potencial. Oretzi, proprietário de roçados, das siembras, é um a ser cada vez mais inquieto. Ele requer de los Xeripiari, los xamanes, uma intermediação crescente, por sua vez, está diminuindo devido à ira de algum dos deuses, devido a seu descontento com o comportamento de los seres humanos, pero para outros, a Xánica, é o contrário. Isto todo se dá no cambio climático, ou salva, ou todos os problemas acerca de isto, porque pau está acercando de la terra, por lo tanto, sal, a calor, se é alenta a um fim de ciclo. Então, são duas interpretações, não?
Uma interação íntima e prática com a natureza em que vivem os Ashaninka observar, as certas relações em meio às transformações tratam de entendê-las desde sua visão de mundo. Se observa que os habitantes do bosque, indígenas e não indígenas, também contribuem muito com seus conhecimentos tradicionais, com os debates atuais sobre os cambios em el clima, e também deveriam ser escutados sobre esse tema que está em la agenda atual em el mundo. Pero o que pasa con los Ashaninka es que los maestros, que tiene pocos, la tiene uno en cada aldeamento, hablan que las plantas de poder, neste caso el camarampi, estás disminuindo su poder. Com essa porque os xamanes são a interseção entre o mundo da vida de nós viventes aqui e o mundo dos cielos, dos deuses. Então, estás diminuindo e isto... ou porque vai se quedar um novo ciclo, um novo momento, ou porque temos que cambiar essas situações, porque as plantas estão menores em tamanho mesmo. Então, não é algo subjetivo, apenas de cosmologia. Não, praticamente estão diminuindo, sim. É isto. Muitas graças.